Oi gente, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu falo eu e minha prima, a gente tá indo viajar pra casa do meu pai. Como eu já expliquei no primeiro vídeo dessa série, que é um diário de viagem na quarentena, eu expliquei o porquê que a gente tá indo viajar e que a gente tá vindo aqui pra casa do meu pai ficar uns dias sem tempo determinado. A gente tá gravando um pouco dessa rotina aqui pra vocês, pra gente se aproximar um pouco, pra vocês conhecerem um pouco melhor da gente. Eu espero muito que vocês gostem. No vídeo de hoje a gente vai mostrar a nossa trajetória de São Paulo até Uberlândia e contar um pouco da nossa rotina e mostrar a nossa rotina aqui. Então é isso, eu espero muito que vocês gostem e bora pro vídeo. Com o motorista dela e vamos lá. Naquela noite, eu já vi a janela aberta. Aí eu falei, Ferrou! Aí eu fechei, assim, né, na inocência. A gente tava berro, tipo, de terror real. Por causa de um pernilongo. Não, e a gente acordava no meio da noite berrando. Eu acho que eu nunca suei tanto. Não, sério, sem condições. Olha, tem uma vazia.
só de a gente passar a bagagem, tá? A gente vai ter que pegar essa fila. Nossa, eu passei muito, tá escorrendo. Vai, vamos. Se a gente queria trocar pra cá, entendeu? Às vezes não tem ninguém. Espero que não. A gente tá torcendo pra ninguém. É porque a gente comprou na fileira errada. E talvez tenha alguma pessoa sentada ali que é onde ela quer sentar. Deve no lugar. Já tem uma pessoa no lugar dela. Torcendo pra ninguém chegar. E se chegar alguém pra vir no meio? Fazer uma outra coisa, a gente vai ter que mandar um monte de gente levantando. Meu Deus, meu Deus. Ai, não. Não, ó, qualquer coisa, se chegar alguém pra vir no lugar dela, a gente fala, tem como você sentar na fileira da frente? Pronto. Porque ela comprou no meio, tem uma no meio vazia. Boa. Vai dar certo. Deu o embarque encerrado, gente. Eu acho que eles já vão fechar a porta e não vai entrar mais ninguém. Então deu certo, ela vai estar aqui. Durante o voo, eles não serviram lanche nem bebida porque é proibido tirar a máscara aqui dentro.
o desembarque vai ser feito por fileiras, então é pra evitar aglomerações, aí cada fileirinha vai saindo. Ainda bem que a gente tá na nona, porque não vai demorar tanto. Mudou tudo, ficou muito mais espaçoso. Você lembra daquilo ali? Sim, muito fofo. Quando eu tinha 9 anos, né? Sim, a cama ficava ali e essa escrivaninha ficava aqui. Tinha um móvel enorme aqui que ocupava muito espaço. Você nunca deixou de fazer dele, já quis. É lógico que não, olha que coisa mais fofa. Gente, a gente acabou de chegar e a gente vai arrumar tudo agora no guarda-roupa, colocar as roupas lá e organizar o quarto. Então, o próximo vídeo vai ser só fazendo essas coisas, organizando tudo aqui. Então foi esse o vídeo, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, não se esqueçam de deixar o like, de deixar o comentário aqui falando o que vocês acharam do vídeo. E deem sugestões de vídeos que a gente pode fazer nesses dias que a gente vai estar aqui juntas, de rotina, o que vocês querem que a gente mostre. Não se esqueçam de se inscrever no canal da Ana. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Beijo e até a próxima.